Oi gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer aqui esse hand spinner, muito legal, super fácil de fazer, gasta pouco material e espero que vocês gostem. Então, eu estou aqui com um desenho, projeto que eu fiz. Esse projeto está aí na descrição, quem quiser baixar. Vou usar aqui uma prancheta. Vou usar aqui um rolamento pequeno. E três porcas. Vou colocar aqui o rolamento aqui no centro. E as três porcas nas pontas, que essas porcas vai dar estabilidade ao nosso hand spinner. Vou usar aqui uma caixa de Durepox. E também vou usar aqui também a água, que vai ajudar a gente a misturar a massa. Então vou pegar aqui um pedaço da massa cinza e um pedaço da massa branca, que é a massa que é o endurecedor e a resina. Então aqui a gente vai misturar, sempre molhando as mãos, para facilitar a mistura. Então, aí, quando virar uma massa homogênea, bem misturada, a gente vai começar a montar o nosso molde. Então, aqui, vou começar montando aqui a massa aqui no rolamento. E sempre lembrando para não deixar a massa aí nas esferas. Então, aqui, vamos mudando. Lembrando que sempre molhando a mão para facilitar. E a gente também pode usar aqui o auxílio de uma faca. A gente pode cortar o excesso de massa e ao mesmo tempo a gente pode moldando. A gente pode ajudar a gente a moldar o nosso hand spinner. Então aí não precisa preocupar muito se ficar fora do desenho, porque depois nós vamos lixar e acertar as rebarbas e o excesso de massa. Estou acertando aí com a faca. Então, prontinho, agora é só esperar secar. Então, agora depois de seco, nós vamos tirar aqui do nosso desenho, do nosso molde. Então, aqui já tiramos aqui. Prontinho. Agora nós vamos tirar a rebarba e vendo que vocês veem que ficou aqui a margem do limite que a gente tem que tirar. Ficou mais ou menos o desenho pronto aqui no nosso molde. Então nós vamos lixando para acertar. E é bem simples, é só lixando. Vou usando aqui o cabo da faca para a gente lixar. E agora vou acertando aqui as rebarbas. Então prontinho. Já acertei todas as rebarbas. Então tá prontinho. Agora nós vamos aqui misturar aqui um pouquinho de massa. Nós vamos tampar aqui esses buraquinhos aqui e o centro do rolamento. Então prontinho.
Agora nós vamos fazer aqui as nossas caveirinhas. Então a gente vai fazer uma massa. Agora a gente vai moldar, que é bem simples, bem fácil. A gente vai usar aqui também a faca para a gente conseguir moldar e tirar o excesso. Que é bem simples, é só cortar os excessos. E aí a gente vai conseguir moldar a nossa caveirinha. Lembrando que a gente vai fazer três. Então é a mesma coisa que você faz na primeira, você vai fazer com as outras. Então aí é bem fácil moldar, não tem muito segredo. Bem simples. Terminamos já a nossa... nossos enfeites aqui do hand spinner. Então prontinho, agora nós vamos misturar mais um pouquinho de massa, terminando aí os enfeites, os detalhes. Prontinho. Agora a gente vai fazer um pouquinho aqui de massa, misturar de novo. Nós vamos colocar aqui no centro do rolamento, que essa segunda camada de massa é só para impedir que a próxima camada entre nos rolamentos das esferas, para não travar o nosso hand spin. Então prontinho. Agora é só esperar secar. Mais ou menos 2 horas. Então prontinho. Depois de seca, a gente vai partir para a parte final aqui, que de molde, que é a nossa, onde a gente vai colocar os dedos. A gente vai fazer uma bola, vai colocar aqui em cima e tomando cuidado para não agarrar no enrolamento. Ela tem que ficar livre, essa esfera. Então prontinho. Agora é só esperar secar, que é a parte onde nós vamos colocar os dedos. Então, depois de seca, nós vamos partir aqui para a parte bem legal, que é a parte da pintura, que é bem simples também, bem fácil. Nós vamos usar aqui um spray na cor ouro. Prontinho, nós vamos aqui pintando. É bem fácil pintar com spray. Prontinho. Agora nós vamos partir para os detalhes. Para fazer os detalhes, nós vamos usar aqui uma tinta preta, esmalte. Nós vamos usar um pincel aqui para detalhe. E aí nós vamos conseguir fazer os detalhes. Então aí terminamos os detalhes, fazemos o olho aqui vazado da caveirinha, fazendo aqui o nariz, com muito cuidado. Nós vamos fazer uns detalhes aqui. Então fique com o resultado.